bacanérrimas, agora vamos falar do babado do dia. Gustavo Lima curtiu uma foto de Andressa Suíta. Coloca aí a imagem, Fernanda. Será que foi sem querer? Não, isso daí é mostrando que ele tá com aliança. Aí o povo já tá dizendo, meu Deus, será que é uma aliança de compromisso? Não, mas isso foi de agora. Foi, é ontem que ele gravou. Ah, aí tá. A foto foi essa, ó. É a última, Nanda, que ela postou. Eita, aqui, ó. Agora vê se... Só, é, agora vê se ele segue. Vou ver ela, agora, vou ver agora. Porque se não segue... Será, se, dois T's. Se ele não segue... Então ele tava seguindo ele, ela não tá... Tá. Ela aqui, segue Gustavo, ele. Tá. E ele segue ela. Menina, eu nem sigo o Gustavo Lima, eu sou muito metida, viu? Ai, que eu não tô morta. Vou seguir ele pra quê? Segue. Então eles se seguem, não deixaram... Segue. Ai, meu Deus, será que... Aí o povo já botou assim, ó. É que sabe a diferença de menina pra mulher, tá querendo, né, meu amor? Fernanda, eu acho que ele foi stalkear, deu uma olhadinha, a bicha com essa boca toda trabalhada na harmonização. Ei, ela tá gata, morena. Esse nariz, esse oclão é paulista, né, Fernanda? Esse oclão é da paulista. Eu acho. Aí eu fiquei pensando, bicha... A senhora é destruidora, porque... Ela é maravilhosa. Ela não tá... Mas olha, eu sempre assim, torci pra que eles voltassem. Mas depois, assim, poxa, que bobagem, eu tô tão assim... Mas só vale a pena voltar se estiverem felizes. Como ele disse que não tava feliz, só se tiver ressignificado isso aí, entendeu, Desica? Tá ótimo. Episódio do cancelamento aí, do caso do cancelamento do casamento da Ivy. Vocês falaram aqui, não foi? Falamos ontem. Sim. Aí até ontem ia ter casamento. Isso, que ia ser no dia 11 em Cancan. Cancan é Cancun, é porque eu sou no inglês. Aí eu fui ao shopping e fica aqueles informativos assim no meio do shopping. Sei. Quando a gente passou, ela confirma fim do casamento. Aí eu e a Aleph cancelamento do casamento. Foi, porque o que é que aconteceu? Surgiu um novo áudio dele dizendo assim, que ela não era a mulher da vida dele, que tipo assim, ah, viver sem ela... Eu vivo, mas também, né? Todo mundo vive sem todo mundo. Sim. Não tem essa, né? Tipo assim, ah, é porque eu sou casada com fulano, eu não vou viver sem ele. Vive, meu amor, você não vive sem oxigênio, você não vive sem água, mas sem homem, sem mulher, você vive. Aí o povo começou aquele, né, negócio, ele traiu, não sei o quê. E aí ele pegou e botou esse textão, dizendo que é cheio de defeitos, sobram erros, com certeza, né, Lindo? Dá pra perceber que seus problemas são grandíssimos. E disse assim, se eu ainda posso pedir alguma coisa, gostaria de pedir oração a todas as pessoas que gostam e torcem por nós, apenas orações. Ele não quer julgamentos, quer orações. Eles que já estão juntos há muito tempo, têm filhos, teve aquela pausa da separação, a pausa do auxílio emergencial, e aí agora até ia casar em Cancún e deu pra trás, entendeu, Nanda? Mas o que é que tu acha, assim? Eu acho que se teve traição é ruim, ele, né? Ele disse o seguinte, aí ele confirma, né, que ele errou. Sim. E tal, é, que não vai ter o casamento, mas que ele vai lutar com todas as forças desse mundo pra restabelecer a família dele. Mas sabe o que eu acho? Que ele foi sacana com o áudio lá com a outra mulher, querendo dar uma de garanhão, gostosão, tipo, ah, eu gosto dela. Eu me engasguei com água, menino, com a história desse homem, meu Deus do céu. Passada. Então, assim, ele quis dar uma de garanhão na época que tava paquerando com a outra menina e falou que não devia, e aí agora tá querendo aí correr atrás do prejuízo. Eu só acho que a gente não deve mais gravar áudio. É, manda áudio que eu não sei ler não, viu, Fernanda? Manda áudio que eu não sei ler não. Eu não tô mandando áudio, mas pra ninguém, acabei de ficar engasgada. Chama o padre. Vai, padre, Santo dos Santos.